Oi, fofoqueiros. A Daninha, gente, e a Darlane está acordando super feliz, né? Agora, literalmente, a Daninha está namorando com Cleiton Tralha. E aí, vocês shippam esse casal? A Daninha tinha dois convites para convidar quem ela quisesse para a colônia de férias do Ídolo, mas ela deu para o Miguel. Isso mesmo. E a Kathleen, que estava ainda em decisão do Ítalo se iria participar. Então, o Ítalo deu essa oportunidade e a Kathleen agora tem três convites para convidar quem ela quiser e a Camilinha. Mas do nada, o Ítalo quis fazer uma grande surpresa para o Té, já que ele não curte muito a vibe igual a das meninas. Ele é louco por um artista, gente. Ah, quase embolou a língua. Quando o Ítalo disse que seria Luísa Sonza, gente, o bichinho quase deu um treco. Começou a chorar, sim, gente. O Té vai exclusivamente de camarote para o show da Luísa. Curiosos e ansiosos? Então, confira o vídeo, assista até o final e ativa o sininho para não perder nenhum vídeo, hein? E deixe o seu lindo comentário. Choque de fofoca. Está começando mais um vídeo. Bora se levantar, pombinhos. Eita, menino. Quarto no 17. Um escuro. Uma vontade de não se levantar. Tá bom demais. Tem café já, quentinho, viu? Quando quiser, tamo aqui fora, tá bom? Não. Eita, como é feliz. Meu Deus. Nas risonhas. Bom dia. Bom dia, bom dia, bom dia. A senhora tá nas aplicações do bucho, é? Isso, show. Mãe, toma um negócio na barriga, vai emagrecer depois de dois goles de cerveja. Vai não, amor, assim não, viu? Vai, vai. Não ia acordar por bem, ó, tem um motivo, Cleidão. Os fãs já acordaram enchendo vocês de amor, viu? Kaide. Né, amor? Que vocês querem? Amor e doce. Como é o chip de vocês, hein? Aqui é Cleidão, que eu nem sabia que era Cleidão. De vocês é como? Aqui a galera diz que é igual o número. É Caidin, né? Não, que Caidin? Daidin. Não, a galera diz que é igual o nome da minha irmã. Kailan. Kailan. Já, gente, não sei não. Sei que aqui é Caidão. Vai como um docinho. Levantou. Aqui, ó. Ninguém quis ir pro apartamento. Ninguém quis. O certo era, quem tava de castigo, ia pra lá, dormir nas camas. Aí ficou como, ó? Aí quem tá de castigo, pega uma brecha de vez em quando alguém sai de sofá, pula pra ali. Quem é ali? Ali, ó. Mas pro solar, Tambaú, ninguém quis ir. Jogar a touca sem ter cabelo e o lençol no corpão, não, amor. Se levantar, bora? Todo mundo? Dobrar o lençol, organizar aqui. Esse sofá já mudou de lugar ontem que a gente gravou o vídeo, a gente botou ele no lugar dele de novo. Escovar os dentes. Escovar os dentes, Andy? Não. Café com bosta, né? Não é fingir que não tá ouvindo, não, que sua audição é boa quando você quer. Ei! Ei, cadê? Ei, tá vivo? Ei. Aqui é água, aqui é água. Joga água, joga, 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 joga. É mentira, tá vendo? Bom dia, como acordo feliz. Aproveite, viu? Só pra vocês mudar um pouquinho de sorriso. Começou as aulas em agosto. Não tem nada disso, viu? Nada. Porque não tem. Até o horário deles ver vocês é antes de meia-noite. Só pra vocês entenderem. Que loucura essa. Aproveite o mês de julho. Tá maravilhoso, não tá? Agosto tá chegando, aulas. Aproveite as férias, pra não dizer que eu sou ruim também, que eu não deixo nada. Pois é, porque se tu deixar, quando não passa nas provas, então no santo deixar na visão até de madrugada. É, a culpa é minha. Aham. Sim, sempre. E vocês sabem que vai atrapalhar, nós viu? Não, mas eu já reprovei antes dele. Ixi, como tá boa a situação. Ela quer reprovar mesmo. Ah. Ela tá dizendo que antes dele ele já reprovou, com ele vai ser pior ainda. Porque qualquer coisa agora é culpa que tá namorando. Cada vez piora, né? Cada vez que passa, piora. Meu Deus. Eu fico com vergonha. Um bagulho tão bom ficou ali.
Não, bofinho não, eu sou casada. Então, não é bofinho, não. Bofinho é uma forma de falar, mulher. Não, bofinho é quando a gente tá de relance, não sabe se é pra vida. Eu sou casada. E ela já é casada, ela já terminou os estudos, já poderia ser formada. Mesmo sem ser formada, minha vida já está estruturada, estou aposentada. Vocês estão no processo. É. E eu também. É, né? Mas não dá mais, não. Enquanto o cuscuz de manhã fica pronto, eu vou atacando aqui os bolinhos de caco de ontem. Quem quiser tá aqui, ó. E o café tá ali, ó. Não tem fome não, né? Tá no regime, né, minha filha? Não, é porque eu vim de cachaça. E eu comi estrogonofe e eu ontem. Na badeira. E eu comi tanta feijoada de Denise ontem. E aí, feijoada? Eu comi tanto um prato. Não, mulher, não. O que foi? Eu não entendi. Sacada, já tá feliz, mulher. Eita, o gosto tá no ar. Não é bem nada aí, Kelsey. Nem. Que fofinha. Mãe. Bom dia, carregadinhos. Bom dia, carregadinhos. Tô aqui de boa. Tô aqui de boa. Com o papai. Com o papai. Comendo um bolinho de caco. Um bolinho de caco. Um danoninho. Um danoninho. E é isso. É isso. Bom dia. Boa ideia. Que vocês sejam felizes. Felizes. Bora merendar? Bora. Então bora comer. Quer que pai dê a tu? Uhum. Vinzinho, vinzinho, vinzinho. Agora um pedaço de bolo. E vinzinho, vinzinho. Vinzinho, vinzinho. Vinzinho, vinzinho. Gostoso? Ideia, né? Aí ela tá faltando fazer duas reposições. É como, tipo assim, não fez, não diga que era pra fazer. Ela teve uns probleminha pra resolver em Cajazeiras e aí foi. Não tá reprovada. Fui analisar o babado. Mas tá faltando fazer duas notas. Então tem que passar nessas duas notas pra tá aprovada. Após, tá por fazer? Não tô pensando que você vai fazer, não. Eu tô falando aqui outro negócio aqui. Que eu vou dar meu convite pra ela. Mas se ela sair do caixa, ela tem dois convites. E eu vou dar meus convites pra quê? Que eu não vou convidar ninguém. Tem! E aí, Zé? Então, né, meninas? Não vou dar para vocês, vou dar para o Miguel. Todo mundo já sabe que ele vai fazer isso. Eu não tenho o que convidar. Eu não tenho o que convidar. Miguel também falou que não tem. Eu tenho! Tenho convite! Deixa eu explicar ao povo esse convite. Pega ali um convite pra mostrar ao povo. Foca nesse convite. E outra, dependendo de vocês, a gente vai fazer uma viagem, né, Camila? Assim, Cat, eu não sei, porque assim, Dani, antes de se relacionar, queria convidar pessoas lá do Rio. Mas aí, tá relacionado. Dailan também amava o Rio de Janeiro. Do nada, detesto o Rio de Janeiro, menina. Sim, eu não vou contar pra vocês o detalhe agora, porque eu não posso. Tem que dar certo primeiro. Tem que dar certo primeiro. Vai dar tudo certo. E aí é o seguinte. Kathleen, como não tem tá faltando as duas provas que ela vai fazer, então eu acho justo tirar ela do castigo. Eu também, é! Quer e aí ela quer convidar alguém do Rio de Janeiro também. Só que pra gente entregar os convites, a entrega é pessoalmente. A gente depende de vocês, mas deixa eu mostrar o convite primeiro. Ídolo, por que os outros não vão? Primeiro por quê? Miguel não tem ninguém pra convidar do Rio. Os convites de Miguel vão ser aqui de João Pessoa. PX não passou por média. Andy não é da escola. Daninha passou por média. Mas como tá namorando, nem o boy dela vem, porque parece que o boy dela tem compromisso. Então, os dois convites dela, não sei pra quem vai. Aí, Té não quer convidar ninguém. Té passou por média, tem dois convites. Meu amor, é, você pode, é. Tem que dar os convites, sabe? Vai dar pra quem os convites? Um pra Camila e um pra Kathleen. Pronto, então agora a Kathleen tem três convites e Camila tem três convites. Vamos fazer um inbox desse
convite, que eu tenho certeza que depois que eu abrir ele, todo mundo vai querer esse convite. Eu não tenho direito a levar ninguém, a não ser meus três carregadinhos, que eu vou já explicar pra vocês como é que faz pra vocês participarem e ganhar os três convites. Mas deixa eu mostrar o convite deles aqui, que eles vão entregar pra pessoas que eles têm proximidade, que gostam ou que querem conhecer. Ó. Ó. Abre. Primeira coisa que temos aqui, uma garrafinha. Linda. Segunda coisa que temos aqui, um iPhone 15 Pro Max. Todos os convites vai vir com o iPhone 15 Pro Max. Então a caixa tá aberta. Lá. Crado. Vamos ouvir. Lá. Crado. Cada um vai escrever o seu convite pra pessoa que quiser, com a mensagem especial. E tem uma camisa, porque teremos um dia de carnaval de época. Vamos ao inbox desse convite aqui. Deixa eu mostrar a vocês o que é que tem dentro desse convite. Ítalo, quando é que vai ser a colônia de férias? Eu vou anunciar a data. Eu posso participar? Oi, para de besteira, sabe que não pode. Ah. Tu vai estar lá comigo, organizando, gravando, acabando com tudo. Gente, então vou participar. Vai. Que tristeza foi essa, gente? Tem como não, minha filha, não ficar triste, não. E deixa eu piorar pra vocês, eu tô pensando em trazer uma atração pra essa colônia. Que eu tenho certeza que vocês vão roer as unhas de vocês pra estar. Levanta, né? Que, pra que passou? Isso é surpresa. Lado a lado, né? Agredinho. Isso é a surpresa pra vocês que passaram. Vocês merecem ter uma surpresa. Ai, meu Deus. Eu também imagino. Eu mudando de assunto aqui, eu quero dar um presente a uma pessoa que não merece, mas eu quero dar um presente. Eu nem falei a tua, Euro. Cadê Euro? Eu vou dar um presente até agora. E mesmo ele não merecendo, eu vou fazer isso. Eu sei o que é. Eu sei que ele gosta de uma artista. Sabia. E essa artista vai fazer show num lugar que uma pessoa que eu confio muito vai estar. E aí eu pedi pra essa pessoa, comprou um camarote. E aí, mesmo eu não estando aqui, eu vou organizar tudo pra vocês. Tá chorando, então. Ai, meu Deus. E aí, sexta-feira você vai pro show dela. Ele vai pro show de... Então, por que eu tô fazendo isso? Por mais que ele seja assim, birrento. Porque ele não gosta das mesmas coisas que vocês gostam. E aí, eu sei que cada filho meu gosta. E eu sei como ele gosta muito da Luísa. E ele passou, né? E ele passou por média. Eu tinha que fazer alguma coisa que ele gostasse muito. Pra valer a pena. Por mais que seja a obrigação dele passar, mas pra valer a pena todo esforço, dedicação, passar por média. Acredito. Então, mamãe vai liberar você ir no shopping, eita, comprar seu bom look, arrasar com tudo. Eita. Quer ir no shopping daqui ou de Fortaleza? De Fortaleza, né, amor? Então tá. Aí você vai pro shopping de Fortaleza e vai pro show dela no camarote que mamãe reservou pra você. Mentira. Meu Deus. Eu ainda não tô assassinando Luiz, que eu vou ver Luiz, ó. A mãe dele cortou a mãe dele. É real, agora deixa eu voltar pros meus... Te amo, tá vendo? Sou a melhor mãe do mundo, eu sei. Vou dar os convites. Convite aqui, esperando três de vocês pra curtir com a gente. Essa colônia, com a gente, assim, os que passaram, né? Olha atrás de tu! Urra, urra, urra!